Boa noite, amados. Deus nos abençoe na graça e na paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aleluia, irmãos. Está passando ao vivo agora. Paul Bacon está falando acerca do plano de paz. Agora, no dia 9 de abril, irmãos, fiquemos atentos, porque o plano de paz está a caminho. As profecias estão se cumprindo, certo? Então, nos preparemos, irmãos. Está aí, ó, Israel. Plano de paz está surgindo aí. Ele estava passando aqui o. Estou voltando aqui atrás. Morning worship free. No price on Sunday morning. It is free for Sunday morning and baptism to follow. So, please, look, let's get her done. That's what Billy Nitrine. Good to see you, Billy Nitrine. I've been missing you. I figure you've been out on the open road or something. Good to see you. Get her done. I'm going to be done, Billy. You know I will. You were there. Está falando dos irmãos que estão assistindo ao vivo. Baptized 24 that day at one of those here at the Watchman conferences. Está falando sobre o plano de paz, All irmão. right, guys. Here's what's going on. This iceberg. I want to welcome all 1,200 of you that are with us live here on YouTube. But that iceberg is going to break off. It's going to melt. It's going to. I'm Agora ele está sorry. falando de I uma can't grande stop it. montanha This de. is the frozen Uma grande apocalypse. It's montanha, irmãos, coming. de gelo And so we're going to que keep a está close eye dissolvendo. on what's going on, E ele okay? disse que acredita que seja o apocalipse. Well, we'll come back to this story in just a second. But we have to tell you what I'm talking about. This subject. Can I go to space weather? Because that's affecting our planet. Ele agora vai para o espaço, que está afetando o nosso Second. planeta. Bom, tem uma interseção amanhã em rotação para bater na Terra com magnéticos. Vejam só, irmãos, explosões solares daqui, ó. 43, a assim, 43 mil milhas por hora, 70 mil quilômetros. Ficamos com nossos olhos atentos a isso. Muitas coisas acontecendo ao vivo, ele está dizendo. Ele vai mostrar uma montanha de gelo que está querendo se dissolver. Ele diz que é um sinal de apocalipse. Aí está, irmãos, o Atlântico. Ele falou assim que novas notícias estranhas. Está quase dissolvendo esta grande pedra de água, de gelo. Olha aí, irmão, só. Aqui, ó. Aqui, ó. E tudo é gelo. Pode trazer alguns carbonos. E ninguém pode trocar isso que está vindo em direção à Terra, só Deus. Aqui, irmãos, ó. Aqui, ó. Está se desmanchando pelas radiações e pelo calor. 5 ondas de energia. Esse programa muito profundo no espaço. Cadê o Trump com as informações que estava mostrando?
E são, tá vindo alguns sons fora do nosso sistema. Sistema solar. Nós ouvimos o som. Vamos ver. Cadê? Os planetas. Voyager 1 got sent out in 1977. And in 2013, on September 6, 2013. What? O quê? Can you play that one more time? Pode colocar mais uma vez, ele disse. Esse aqui tá vindo do Texas, irmãos, ó. Olha o som. Olha o barulho. So, this is freaking scientists out, you have to understand. There's no reason for that to happen. E diz que isso não tem razão para acontecer. Nós estamos ouvindo esse som estranho no espaço. Aqui onde fica, irmãos, ó, uma camada de gelo frisada. Que sons estranhos. Deus está lá em cima. Tudo que tem sido feito. Esse barulho é fora do nosso sistema solar. Deus criou isso tudo. Pensa acerca disso. Pensa. Pensa no que Deus tem criado. E ele tirou o tempo para mandar seu filho. Para quebrar as correntes do pecado. E por que, que ele preocupa com nós muito? Eu vou olhar na Bíblia e vou olhar a NASA. Eu sei que tem uma profecia de alerta aqui. Eu vou mostrar isso para você hoje à noite ou amanhã. Isso é muito importante. Olha só o que está passando em Gaza agora mesmo. Olha só, irmão. Israel, em guerra, aí, ó, olha só, meu Deus, rockets and airstrikes resumed in southern Israel. Now there was a truce that was made. I even did a video about it, and after I made the video, found out the truce was broken about an hour later. Israel brigou de volta. E armas de fábricas estão dentro e aumenta a preocupação dos Hamas com os israelenses. Olha aí, irmãos, ó. Olha só. Estava gravando aqui, irmãos, porque ele ia mostrar o acordo de paz, mas não mostrou ainda. Esses foguetes estão vindo de Gaza para o território de Israel, irmãos. Olha, olhem só. Ó. Uau. Ó. Meu Deus.
Estão mandando para o parque industrial. Ok, irmãos, ó. Guerreando de novo. Estão tendo uma conexão do satélite. E essas forças serão destruídas dos Hamas. Vejam só, irmãos. Ó. Eles tiveram uma operação 4 anos atrás. Isso teve lugar com os Estados Unidos, que foi mediador entre eles e a outra cidade. Additional infantry and artillery battalions to Gaza has made the following situation assessment led by Anda, irmão, quero ver você falar sobre a paz. Guerra, irmãos, olha, guerra. Ele disse que é guerra santa. So Netanyahu, Benjamin Netanyahu está recusando a diminuir a guerra. Ele fala que a verdade tem sido feita. E ele disse não, que realmente nunca teve lá a verdade. E eles disseram que os Estados Unidos foi chamado como um intruso. Mas o intruso nunca assina. E esta noite está vindo muitas armas e sirenes. Olha aí, irmãos. Ó. De acordo com os Estados Unidos, que é o coordenador da paz no processo do Middle East, que é o Oriente Médio, falando que a situação não está fora de controle ainda. Ninguém tem interesse de fazer confrontação contra Gaza. Olha em Tel Aviv, irmãos, ó. Uau. Se brigar agora não vai funcionar. Chamando eles nomes. Não começa se você não pode finalizar. Ok, irmãos, olha. Preste atenção, irmãos.
Fiquem atentos. Aí está, ao vivo de Dallas, Texas, Benjamin Netanyahu, presidente Donald Trump, e o seu genro aqui, Jared Kushner, que está sendo encaminhado à paz. Preste atenção, irmãos, nessa data. 9 de abril vai ser soltado o acordo de paz. Ok? Aí está, ó. Acordo de paz. Cadê Jesus? Aí está, ó. Abril 9. E o genro do Trump é quem realmente está focalizado nesse motivo de paz entre Israel e Arábia. Aí eles estão, irmãos. Esse assim, não importa o que eu gosto, o que importa é o que a Bíblia diz. E a Arábia Saudita também está envolvida. Eles estão soltando um meio econômico de ajuda. Tem um plano da Arábia Saudita até Gaza. Porque eles estão mandando navios. Ok? Terminar aqui, irmãos, que eu vou descansar, que eu já estou muito cansada. E eu aproveitei para pegar isso aqui, porque foi ao vivo. O plano de paz. Olha aí, irmãos. Aí está. Ah, sendo assinado. God said, Rebecca, you've got two nations and two manner of people in your womb. And this is what it means by the father of many nations. When you start talking Abraham. Aqui tem duas nações reunidas. E quando você está falando acerca de muitas nações reunidas, o pai de todas as nações. Abraham, Isaac, and Jacob. So, let's just... Jacó. See how this plays out, but it's very interesting. We're in the end times. Nós estamos no fim dos tempos, ele está dizendo. Os últimos dias. Deixa eu ver aqui o que está acontecendo ainda. Stormy Daniels, the porn star, her attorney, Michael Nadi Abinadi, he's in a world of trouble now. He represented the adult film star, of course, back in those days, but now he's been accused of a shakedown extortion plot to try to get 25 million dollars out of Nike. Abinadi's been very naughty. Isso é besteira. And now he's got to go up here. He came into the courtroom wearing a... Internet tá ruim. Situation in Venezuela. Estou falando sobre a situação da Venezuela.
grow into 100. Okay, so hopefully our percent bumps will be working again. Really starting on muscle there. John Bolton says maduros days. Diz de que o John Bolton diz que os dias do maduro estão contados. Ele está passando, irmãos, todas as notícias do mundo agora que está passando. By the way, President Trump does plan to sign an executive order. Presidente Trump planeja assinar uma ordem executiva para negociar com EMP, coisas no ar de ataques. What would be a major about face to the federal government? President Trump is reportedly preparing. O presidente Trump está planejando assinar esse acordo para proteger os Estados Unidos. De uma potencial EMP, irmãos, isso é muito sério. É sobre as redes elétricas e sinais de transmissões. Ele vai assinar uma ordem executiva porque o número de cientistas estão falando sobre esse ataque sobre as redes de eletricidade nos Estados Unidos. Essa é uma ameaça muito grande contra os Estados Unidos. Mas o Departamento de Defesa está assinando esse papel. Estão sofrendo essa ameaça desde 2001. E o departamento como é que diz, soltou umas como é que diz, funding, e soltaram uma grande quantia de dinheiro para proteger dos, oh my God, from electric magnetic pulse. Irmãos, isso é sério. Eles se jogaram uma bomba. Estão ameaçando jogar uma bomba em todas as redes de eletricidade dos Estados Unidos. Acaba com tudo, com toda a transmissão. Estão falando isso desde 2017. Ele está perguntando por que estão fazendo isso. É uma ameaça da Coreia do Norte. Eles podem fazer esse EMP attack. EMP é uma ameaça de jogar bombas nas redes elétricas dos Estados Unidos. É a comunidade do Congresso. Jennifer Jacobs has just tweeted Trump is preparing to sign an executive order meant to help deal with the potential. E o Trump está assinando uma lei executiva para parar esse tipo de electromagnetic pulse. Eu já estudei sobre isso, irmãos, isso é terrível. Esses eventos. Assim, que é um longo tempo para se preocupar isso aí. Com a tecnologia que meio poderá atacar as companhias de elétrico com EMP, Electrical Pulse Magnetic. Isso é o que está acontecendo, irmãos. Ele disse que viajou para Dallas no avião
737. Or not. It's a brand new plane. Um novo avião. Tudo muito novo. Olha, irmãos, aí o avião, vão que ele viajou. É, eu não vou continuar, não. Tá bom, irmão, Deus vos abençoe. Em nome de Jesus. Ok, irmãos? Vamos ficar atentos para o que Deus está avisando sobre a paz.